eu aqui com essa cara de cansado. O Ev ali tentando tirar a CRF que não subiu. Olha a XF onde é que tá aqui em cima. Vamos esperar o Gabiati. Opa! Problemas técnicos na curva. Júnior Gabiati, popular câncer, solteira. Mais um tombo espetacular pra gente filmar e colocar no YouTube. Lá vem o Júnior de novo. Lembrando que a KXF tá aqui em cima, ó. Pronto, confirma. Agora, passa. Vamos que tá gravando. Pode, pra puta. Agora já tô.